Por que a Sauber escolheu Gabriel Bortoleto ao invés de Valtteri Bottas, que já está na equipe, é um piloto experiente e sempre mostrou resultados aceitáveis durante sua passagem pela equipe? Até me conte nos comentários quem você acha que é melhor, Bottas ou Bortoleto? Quem tem mais potencial pensando no futuro? Bom, quem foi questionado sobre essa questão foi o responsável pela decisão, Matia Binotto, chefão da Audi, que em uma entrevista elogiou muito botas e conta que conversaram bastante nos últimos tempos, já que algumas questões não estavam se alinhando entre eles. Como por exemplo, a duração do próximo contrato e as dificuldades que seriam enfrentadas nas próximas temporadas. E é justamente sobre essa situação da duração do contrato que eles não conseguiram. Conseguiram chegar a um acordo já que a Audi não queria oferecer a Bottas um longo contrato, por estar focada em ter um piloto mais jovem que pudesse ficar por bem mais tempo e ajudar no crescimento da equipe. E justamente por Botas não aceitar um contrato mais curto, eles decidiram já trazer Bortoleto, que aceitou esse contrato longo e atende às expectativas da equipe para o futuro. Com Botas mesmo sendo um candidato muito forte, não conseguindo um acordo para continuar por mais tempo. Bom, me diz aí, acha que a Sauber tomou a decisão correta optando por Bortoleto ao invés de Botas?